Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel falando aqui. Galera, nesse vídeo de hoje a gente vai conversar, como vocês viram, sobre Shopee. O site Shopee, muito semelhante a AliExpress, que a gente já conversa muito aqui no canal. Agora, o assunto que entra aqui no nosso abre parênteses é PC Gamer barato. Nessa plataforma Shopee funciona? Eu quero dizer, funciona não nesse quesito de ah, o negócio chega, recebe o produto, mas eu quero dizer em preço. Será que tem uns PCzinhos gamer que tem uma relação de preço boa? Ou será que são anúncios que é melhor a gente só ignorar e deixar assim, não vale a pena? É isso aí que a gente vai conversar no vídeo de hoje, espero que vocês curtam. Se gostar, não esquece também de deixar o like, se inscreve no canal, se junta aqui na comunidade Milano Informática, lembrando também da patrocinadora do canal, que é a marca Rise Mode, que faz fans, water coolers, air cooler, gabinete, memória RAM, SSD, uma pancada de itens. A Rise tá dando uma força enorme pro canal aqui, vamos dar essa força para eles também. Aqui na descrição tem o Instagram, o link da loja e cupom de desconto MW Informática lá pro site da Rise, ok? É isso aí, vamos ver qual que é esse PC da Shopee. Chega! Vamos lá. Ok, galera, tô aqui no Shopee e eu pesquisei simplesão, né? PC Gamer, uau! E aqui a gente tem vários e vários resultados. Legal que tem esse filtro de avaliação aqui em 5 estrelas, né? It's very, very important. Aqui para os desavisados já dá para ter uma noção melhor, né? Do que vale a pena e o que não vale. Bem interessante. Peguei esse PC aqui, galera. Na verdade, é um anúncio que mostra vários gabinetes, tá? Então, não tem, pelo jeito, já não tem um gabinete certo que vai vir um PC. Mas, olha só o que diz. CPU PC Gamer Intel Core i5, ok? 3.4 GHz. Essa é a velocidade do processador. 8 GB de memória RAM. Um SSD de 240 GB de armazenamento. Mais jogos, R$1.830. Nesse momento de crise que a gente tem hoje em todos os setores, e junto nisso aí peças de computador muito cara, a gente vê esses 1.800 aqui, bah, filé. Tem RGB, tem aquele frufruzinho que deixa plim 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 na sala pra jogar, né, no quarto pra jogar. 1.800 não tá ruim. Vamos ver o anúncio disso aqui mais certinho, então, nesses R$1.830, mais o frete também, né? Mas eu não vou contar com frete nesse momento. Então ele vem com o processador i5-3570. Aqui já começa um primeiro ponto, tá, galera? Pra quem é meio perdido e não entende tanto de PC, eu vou dizer. A gente tem essas linhas de processadores da Intel, essa linha Intel Core. Aí que a galera que não entende muito conhece sempre. É i3, i5, i7. E sabe que quanto mais aumenta esse número, melhor é o processador, mais potente. E isso tá correto, tá certo realmente. Um i5 geralmente é melhor que um i3, um i7 melhor que um i5 e melhor que um i3. Só que ao longo dos anos a gente tem as novas gerações. Então, por exemplo, hoje existe o i3 referência 10100F. E a gente vê aqui no anúncio desse computador que ele tem um i5-3570, é a referência. Esse é um i5 de terceira geração. Ah, beleza, é um i5, bom processador. Só que a gente tem processadores i3 mais atuais, muito mais atuais que esse 5 aí, que trabalha com uma velocidade de clock muito maior, que é aqueles 3.4 GHz, ou seja, esse 3 trabalha com muito mais, 4 GHz, 3.9, 4 GHz, e tem muito mais núcleos de processamento, e esquenta e consome menos. Por que eu tô estendendo e falando isso? É que para quem não acompanha, não conhece tanto, ver esse 5 pode achar que realmente é um bom processador. Eu não tô falando que ele é ruim, só que eu tô dizendo é que ele já é de vários anos atrás, e ele não é o i5 que existe realmente rodando no mercado hoje, que é muito mais poderoso do que esse 5 desse anúncio, que é de anos atrás. Vou dar sequência. Memória 8 GB DDR3. Beleza. 8 GB de memória RAM. Ok, é uma quantidade de memória razoavelmente boa para jogar um gamezinho. Eu não diria que tem problema. SSD de 240 GB. Isso aqui é a capacidade de armazenamento, né? Para botar as fotos, vídeos, músicas, os jogos, vão tudo nesses 240 GB. E um SSD que é mais rápido que um HD convencional. Então, belezinha. E aí chega no quesito de placa de vídeo, já que o PC é gamer. Pra gente jogar, plaquinha de vídeo. Placa de vídeo Intel HD Graphics 2500. Aí arregaçou com a gente. Integrado ao processador. Que deselegante. Outra coisa, fonte de alimentação ATX Bivolt 300 watts real. Essa fontezinha aqui também, com certeza, galera, é uma fontezinha genérica. É uma fonte usada em PCs de escritório. PCzinho de escritório consome pouca coisa, então tem uma fontezinha chumbrega que em loja de assistência tu compra às vezes por 50, 60 conto. Já que é um PC que está sendo vendido só com processador, bem dizer, não tem a placa de vídeo. A placa de vídeo que está sendo anunciada aqui é a placa de vídeo que tem junto no processador. E ainda é uma placa de vídeo integrada muito fraca.
fraca. Isso é o tipo de cuidado que vocês têm que ter, para quem não conhece muito sobre PCs, tá? Existem agora processadores mais novos da AMD, da série Ryzen, ou se não, os Athlon também, que são muito legais. Esses processadores, eles também têm uma placa de vídeo integrada, como diz aqui nesse anúncio, integrado ao processador. Só que ao contrário desse caso aqui, são plaquinhas integradas que têm uma performance legal. E aí, realmente, jogos como CSGO, Counter-Strike, um LOLzinho, etc. Realmente roda muito bem, roda com FPS lá em cima. Mas aqui não é o caso. E essa fontezinha de 300 watts é realmente um negócio bem simples, que deixa baratear bastante as coisas para montar um PC desse. Aí que tem outro quesito. Jogos disponíveis para instalação de brinde. GTA V, CSGO, Rainbow Six Siege, Euro Truck Simulator 2, Need for Speed Most Wanted remasterizado e esse emulador SNES aqui, né? Super Nintendo, com 87 jogos. O que vai rodar benzão mesmo vai ser esse emulador aqui. Eu já tenho dúvida no Euro Truck Simulator, no CSGO vai pengar também. O que o próprio anúncio tá dando de brinde, né? Desses games aqui, o PC já não consegue nem rodar direito esses jogos aqui. O que eu digo com certeza que vai rodar bem é o emulador aqui, com os 87 jogos. Vai rodar um Super Mario. Nesse anúncio específico aqui tá mostrando que tem uma unidade vendida. E o cara comprou esse computador por R$1.800. Agora é o seguinte, eu pesquisei alguns anúncios na internet para montar esse computador aqui. Ou seja, eu pesquisei as peças que tem nesse anúncio aqui e a gente vai ver quanto que eu gastaria para montar peça por peça. Eu comprando tudo e eu montando aqui. Olha só, galera. 8 GB de memória DDR3, a gente pode ver aqui, ó, tem muito anúncio do AliExpress, tá? Que me apareceu aqui na pesquisa do Google. A gente vê algumas coisas em Mercado Livre, 8 GB DDR3 por R$186. Ok. Se eu quisesse economizar mais, eu podia comprar também no AliExpress, né? Ou na própria Shopee, que eu acho que também tem essas memórias, né? Porque eu tô vendo aqui nesse caso um computador de algum anunciante brasileiro, né? Então esse produto tá dentro do Brasil, mas mas Shopee aqui também tem coisa, tem vendedor internacional. Então é bem semelhante ao AliExpress. Então a gente conseguiria também memórias nessa faixa de preço de 140, né? Mas é que eu tenho coisa no Brasil por 180. Ok. 190 eu vou colocar, né? Vou arredondar um pouco pra cima. Memória RAM 8 GB. O processador i5, esse 3770 que tem nesse PC, ele não é um processador novo, é já de anos atrás, não se fabrica mais. Então pra mim comprar, eu tenho que comprar usado, tenho que comprar de alguém que já tem, que já comprou esse processador e já tá usando. E com certeza esse cara que tá vendendo esse computador, ele fez exatamente a mesma coisa. Ele não conseguiu em algum fornecedor e distribuidor um negócio novo lacrado. Então ele pode também ter comprado da China, que lá a gente teria um preço mais baixo. Mas na média geral, no Brasil aqui, que a galera tá vendendo e anunciando, tô no Mercadão Livrão aqui, ó, eu consigo achar ele por 350 com frete grátis. E às vezes tem alguns anúncios por 300 junto com o cooler aqui também. Então vamos dizer aqui, ó, com o cooler, né, 300 aqui sem frete grátis. Vamos supondo que gastaria 50 no frete, né, sem que tenha galera do Nordeste também que o frete é mais caro. Mas na minha situação ia ficar na faixa de uns 50 mesmo, aqui pro Rio Grande do Sul. Supondo que o anúncio fosse de São Paulo também, né, ou nessa região sudeste ali. Tá, eu vou arredondar pra 350 o processador, tá? Placa-mãe pra usar esse 5 tem que ser uma placa-mãe com soquete LGA1155, que é o formato de encaixe desse processador. Então, eu peguei das mais simplesinhas, nova, lacrada, tá? Eu podia também achar um negócio meio usado, mas eu vou simular como se o cara fosse comprar esses itens novos, né? Fora o processador, óbvio, né? Então tem essa plaquinha aqui, a Fox, por 395. SSD 240 GB. No Brasil aí tá na média de 280 hoje. Época de crise, 280. Fonte de 300 watts, tem aqui de 350 por R$140, mas eu vou pegar aqui também uma de 300 watts genérica, porque é isso aí a fonte que vai ter. Aqui, ó, galera, fontezinha, 120, com frete grátis. Não tem dúvida que não vai ser uma fonte desse nível aí, porque só tem o processador, memória, placa-mãe e o SSD, que consome muito pouco. O SSD consome 3 watts. Com certeza vai ser uma fonte genérica. Então tá aí, 119. E se bobear, se o cara comprou... Aqui tá me aparecendo até coisa só acima de 100, mas consegue umas assim assistência até mais em conta. Vamos ver quanto é que custaria isso aqui? Os 8 GB de memória, 190, mais o processador 350, mais a placa-mãe 395, tava com frete grátis, mais o SSD 280, mais a fonte 120, o frete grátis, né? Faltou ainda um gabinete. Um gabinete mais simplesinho a gente consegue na fase de R$160. Eu já vou botar um 160 aqui. Até agora deu 1.495. Eu não contei esse frete do gabinete e eu não contei o frete do SSD também. Então vou colocar arredondando mais 100 conto nesse frete para esses dois aí. Para mim fechou em 1.590.
R$1.595 eu gastaria para montar esse PC, que tem anunciado aqui por R$1.830. Então olha só, galera, a gente poderia imaginar que o cara tá tendo, né, essa margem de lucro aí, é, de uns 200 conto, uns 200 mangos. Eu não acho que é ruim ele cobrar, botar esse valor a mais, né? Eu mesmo já fazia esse tipo de serviço. Eu pegava e comprava hardware usado, comprava hardware da galera que tava vendendo para se desfazer, pegava aquilo ali, abria, limpava tudo, colocava nova pasta térmica, fazia a higienização completa, fazia os testes para ver se tava 100% funcional, e eu montava uns PC, mas isso agora já faz mais tempo, era mais no início do canal, e colocava uma faixa também dos R$250 em cima, que era meu serviço de fazer a busca dos itens, comprar eles, testar, garantir que tava funcionando, montar tudo, montar um PC e vender, né? Então assim, uma coisa que eu quero deixar claro é que o objetivo desse vídeo em a gente ver sobre a plataforma e sobre os PCs que a gente encontra aqui, é uma plataforma que não tem uma loja Shopee, né? Não tem uma fábrica Shopee, que a Shopee pega e compra as peças e monta o computador. Mas sim, a gente tem vários anunciantes que entram na plataforma e anunciam ali e vendem. A ideia era pra ver aqui como é que tava a situação de preços de PC. E sinceramente, o cara que tá vendendo, tá montando, tá fazendo o serviço dele, eu não acho problema ele fazer, colocar essa faixa de preço aqui, essa faixa de ganho acima, né? Se ele conseguisse fazer uma linha de produção aumentar e vender mais PCs, isso tornaria um bom lucro, né? Um trabalho assim. Só que acaba sendo meio difícil quando o cara é pequeno também, até porque tem grandes varejistas, as grandes lojas de PC Gamer, que compra direto no distribuidor, às vezes até importa diretamente, e também compra em quantidade muito maior, né? E aí consegue baixar muito mais o preço e é hardware muito mais novo, é hardware atual. Querer se aventurar nesse tipo de hardware assim é até o cara nadar contra a maré. É uma coisa meio andar contra a força natural do negócio. O único problema que eu vi nesse caso em específico aqui é falando que é gamer, mas não tem uma placa de vídeo. Esse é o ponto. Outra questão também é que esse lucro pode ser maior, né? Eu pesquisei algumas coisas aqui no Brasil. Se o cara tem mais tempo e monta vários PCs e compra as peças de fora, a própria Shopee aqui ou AliExpress, ele reduz mais ainda os valores. Ele pode pegar a SSD lá de fora, que é bem mais barato também. Placa-mãe lá fora também é bem mais barato, por uns 200 e poucos contos já consegue. Então daí ele consegue aumentar bem mais essa margem. Então assim, resumindo tudo, ao final de contas, pô, então eu posso confiar em comprar um PC aqui? Cara, vai variar muito de vendedor para vendedor, né? Eu posso abrir um outro PC aqui, é uma outra pessoa que vende. A margem de lucro que o cara bota é outra coisa. A configuração do PC vai ser totalmente diferente. A única coisa que a gente pode continuar falando sempre é: pesquisa bem e analisa muito bem as configurações que esse negócio tá te entregando. E se for possível, se tu acha que tem a capacidade, anota todas essas peças que tem anunciadas nesse PC e tenta pesquisar elas individualmente e monta, assim que nem eu fiz aqui. A gente viu, né? Conseguia por 1.500 uns quebrado o mesmo PC. E isso que eu pesquisei assim, ó, muito nas coxas, cara. Eu fiz aqui em minutinhos, vou abrir essas guias todas aqui com os preços do negócio. Se eu tirasse uma meia horinha a mais para apertar mais a pesquisa, né? Peneirar um pouco mais, com certeza eu diminuía muito mais esse preço. Ou se comprasse fora do Brasil, aí eu encurtava bem mais também. Aí eu diminuía muito mais também. Aí a gente ia montar um PC desse na faixa quase dos 1.100 e alguma coisa, conseguiria. O único ponto negativo desse caso em específico, de exemplo que a gente usou aqui, que eu achei nada a ver, é o cara anunciar os games que ele fornece e o próprio jogo que ele fornece junto com o PC não vai rodar na máquina que ele tá montando. Complicou. Não vai, é só o processadorzinho i5 com a Intel HD Graphics. Quem é que não conhece a Intel HD Graphics, né? Em notebook, em PC. Não roda, cara, não roda. É claro. Mas então, galera, é isso aí pro nosso vídeo de hoje sobre PC Gamer Shopee. Podia ser patrocinado esse vídeo aí, né? Bah. Que demais. Que propaganda do Shopee. Então, galera, é isso aí. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Se gostou, não esquece de deixar o like, se inscreve no canal, se junta aí a turma MW Informática. Muito obrigado pela força de sempre. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. É isso aí. Valeu.